começa mais uma viagem. Uma viagem que até poderia ser de 9 horas de distância. Mas não precisa. O truque, já diziam os chutes e pontapés, é ter um avião. Para ir até Bragança. Mas antes de ir, o ideal é conhecer quem opera o avião. Aproveitei para ver um pouco mais de perto como funcionam e são mantidos estes aparelhos que enchem a imaginação de tantos. E para perceber como funcionam todas estas engrenagens, motores e hélices, nada melhor do que falar com o comandante Sérgio Leal. Sérgio Leal, o comandante desta fantástica aeronave, que é o Dornier 228, numa variante aqui específica que eu sei que vocês sabem, é um avião muito espetacular para a função que está a fazer destes voos regionais, não é? Isso, aliás, é o ideal para fazer este tipo de voos. O Dornier 228 é conhecido pelas características STOL, Short Takeoff and Landing, o que quer dizer que para atuar em pistas curtas, um avião desta envergadura será o ideal para aterrar, nomeadamente em pistas como Vila Real ou Portimão, que são mais curtas. Então ele faz a operação com uma qualidade excelente. Essa qualidade também se sente no conforto a bordo. É um avião bastante, dentro da classe, silencioso, confortável. Tem uma vantagem muito gira, que é voa relativamente baixo por não ser pressurizado, então tem-se uma vista de Portugal completamente diferente das outras. E este tem a famosa janela de espectador. Eu adoro estas janelas porque permite filmar. Era uma janela de observação, portanto este avião era utilizado na Marinha também para voos de observação marítima e portanto sim, de facto é interessante esse pormenor. Em relação às características técnicas do avião, além da característica STOL que falei, faz nestes voos que nós realizamos regionais uma altitude média de 10 mil pés, corresponderá a cerca de 3.300 metros e uma velocidade aproximada de 400 km/h ao longo de todo o voo. O que permite fazer Lisboa a Bragança em muito menos do que as 9 horas de viagem dos chutes e pontapés. É verdade, cerca de 1h40, embora façamos escala, não é? Escala, normalmente em Viseu e Vila Real. Portanto, agora com a nuance que Vila Real, como o aeródromo está interdito, não aterramos lá, mas por norma será esse o percurso. Desde Bragança, onde começa de manhã, depois Vila Real, Viseu, Cascais e Portimão. Portanto, liga Portugal de norte a sul de manhã e à tarde. Dois motores, cerca de 750 cavalos cada um, muito conforto a bordo, tem casa de banho, que é uma vantagem competitiva. É uma aeronave muito especial para vocês também. Eu sei que têm várias, mas são aeronaves muito especiais. Sim. Em relação ao espaço lá dentro, é confortável, de facto, como disse, tem capacidade para 19 passageiros. Nesta linha, especificamente, utilizamos uma configuração de 18 passageiros, também para permitir o uso da casa de banho, porque é uma viagem ainda relativamente longa e, portanto, será importante esse feature. E de resto, sim, é robusto, é um avião conhecido pela robustez e para este tipo de trabalho é simplesmente excelente. Outra conversa que aproveitei para ter por aqui foi com o meu amigo Alexandre Alves, CCO da Seven Air e conhecedor da aviação, como poucos. Isto é um Dornier 228, acho eu. É isso. Exato, um Dornier 228. É o avião que faz o vosso serviço de voos regionais, por assim dizer. Sim, nós temos três aviões destes, portanto é um Dornier DO228 100, portanto há vários modelos, especificações. Há 200, etc. Tem a ver mais com a potência dos motores. Portanto, nós operamos este avião há bastantes anos e essencialmente porque tem uma característica única, é um avião que permite, nós chamamos de STOL, portanto, Short Takeoff and Landing, permite aterrar e descolar, operar em pistas muito curtas. Portanto, é a operação que nós operamos neste momento em Portugal, uma linha regional concessionada pelo Estado, entre Liga, Bragança, Vila Real, Viseu, Cascais e Portimão. Dois destes aeródromos, Vila Real e Portimão, têm uma característica
que torna a operação muito difícil, tem pistas muito curtas. Aquilo que pesou mais quando decidimos optar por esta aeronave. Portanto, é uma aeronave que já operava em Portugal com outros operadores. Na LAR, há muitos anos, utilizou este tipo de aeronave, a própria TAP regional, que existiu há muitos anos também. Portanto, precisamente por essa característica. Portanto, é uma aeronave que permite cheia, portanto, com 18 passageiros, carga, combustível, aterrar e descolar em segurança nesse tipo de pistas. Portanto, segunda a sábado, temos um horário de verão e um horário de inverno, sendo que o inverno IATA para nós é muito curto, estamos a falar de 4 meses, apenas um período de 4 meses. Nesse período, operamos uma vez por dia. No chamado verão, nós operamos duas frequências diárias. Portanto, é possível, por exemplo, ir almoçar a Portimão e voltar. Ir almoçar a Portimão e voltar no mesmo dia. Nós, inclusive, temos uma operação de experiências em Portimão, de voos acrobáticos e paraquedismo, e vendemos essa possibilidade. Uma pessoa sai de manhã, por exemplo, de Viseu, vai a Portimão, salta de paraquedas, almoça e depois volta ao fim do dia. Portanto, é algo muito engraçado para fazer. Muito giro. Essas opções todas estão disponíveis no vosso site? Sim. Não só a possibilidade de comprar as experiências, como os próprios bilhetes da linha regional. Portanto, temos no site da Seven Air a informação dos horários, a informação onde podem se dirigir. Muitas pessoas não conhecem os aeródromos, portanto, nós operamos em aeródromos municipais, muitas vezes não são assim tão conhecidos. Portanto, tem as localizações, tem os contactos de cada sítio e tem a possibilidade de fazer a reserva e a compra no site. Portanto, não há necessidade de se deslocarem ao local para fazer a aquisição. Eu, que gosto de motores em todas as suas formas, ficava por aqui mais tempo a falar sobre aviões e aviação. Mas temos que avançar com o programa, por isso fico com o Conselho Digital desta semana. Se quiser, como eu, fazer uma viagem até Bragança, ou Viseu, ou ainda Portimão, ou até Vila Real, dê uma vista de olhos no site da Seven Air, em sevenair.com, onde pode programar, marcar e adquirir a sua viagem regional para Portugal. E também pode fazer o seu check-in a partir de casa, garantindo um conforto extra para a sua viagem. O site tem ainda informações sobre as restantes operações do grupo. Dê uma vista de olhos no site da Seven Air, em sevenair.com. Quanto a mim, chega de conversa, é embarcar no Dornier e ouvir as últimas instruções do comandante Sérgio Leal. E vamos lá, porque temos Bragança para visitar. A viagem é curta. O entretenimento a bordo é garantido pelas janelas, de onde vemos o nosso lindo Portugal. Senhores passageiros, muito bom dia. Sejam bem-vindos a bordo do nosso voo até Bragança. Portanto, bom voo e até já. De 1 hora e 40 de duração. O tempo em rota está relativamente favorável, a viagem deverá ser bastante agradável e também poderão certamente apreciar a vista. Portanto, bom voo e até já!
senhores passageiros, sejam bem-vindos a Bragança. Você já passou por esta estrada e pensou em parar? Hoje decidimos parar e absorver toda a beleza não natural deste fantástico Castelo de Bragança. Depois de apreciar este monumento ao tempo e história de Portugal, que visitaremos com mais calma, uma rápida viagem pelas ruas de Bragança. E, mesmo no centro da cidade de Bragança, fica o Hotel Tulipa, a nossa base para estes dias. E lá aguarda por nós a simpática Helena. Olá Helena, como está? Tudo bem? Tudo bem, obrigada. Então vamos ficar por aqui pelo Hotel Tulipa. Bem? Muito obrigado. Obrigado, você que vamos nos vendo. Sim, uma boa estadia. Obrigado. Agora vocês vão dar uma olhada pelo hotel enquanto eu troco de roupa para irmos para mais aventuras. Quem quiser conhecer melhor este hotel, tem que, como eu, conhecer Elizabeth, a proprietária, mas também uma apaixonada pelo Tulipa e por Bragança. Então, Tulipa porquê? Tulipa é engraçada porque nós nascemos, eu nasci na Alemanha, né? Os meus pais eram imigrantes, estávamos ali quase na fronteira da Holanda, okay. E a nossa parte já tinha muitas tulipas, os jardins eram todos tulipa. Eu passeava muito ali num jardim de tulipas e sempre tivemos, eu adoro tulipas. E sei o pai lá, gostou o e pai ficou o sempre nome. Achou, olha, vou pôr o nome de uma flor, tulipa, pronto. E ficou tulipa, eu acho giríssimo. É giríssimo, é giríssimo. E acaba por fazer sentido porque vêem-se muitas espalhadas pela decoração dos quartos e dos corredores. Eu já encontro, ai, aqui inclusivamente sim. Até aqui se daqui vejo algumas, é muito giro esse lado. É pena que não são verdadeiras porque não se aguentam, tem que ser, mas são quase verdadeiras. É muito sazonal também. E dura muito pouco, dura muito, né? Pouco. Agora houve uma altura que havia tulipas e que nem 3, 4 dias me duravam aqui na jarra. É uma pena. Esse lado é triste. Quantos quartos? 30. 30 quartos, espalhados por 4 andares, uma zona comum, que foi muito prática para nós nestes últimos dias. Um restaurante, é um pequeno grande hotel. Eu gosto tanto de ouvir isso. Não é? gosto, porque para mim é um grande hotel, sem dúvida. Conseguimos dar, satisfazer o cliente quase como um grande hotel, não é? Sim. Temos quase tudo, não é? Eu acho que tirando a piscina, dos óbvios, vocês têm tudo. Banheira. Tem banheiras, mas tem muito boa pressão de água e quentinha. Ai, que bom, pois olha, ótimo. Que às vezes hotéis grandes que não têm. E não imagino ao tempo que a nossa caldeira existe. São daquelas já moda antiga que ainda duram assim, sabe? Quase a vapor.
mas funciona tão bem, eu não troco. Não mexe. O que funciona não se estraga. É isso. Elizabeth, fala-me um bocadinho de Bragança. O que é que eu não posso deixar de conhecer em Bragança? Olha, Bragança, temos, para além de tudo o que é de museus e monumentos que a cidade tem, temos a nossa maravilhosa gastronomia. Sim. Temos o campo, as montanhas, as aldeias, o turismo rural, a cidade toda em si que é acolhedora, é ou não é? Há um detalhe no hotel, que há alguns quartos que têm umas plaquinhas. Uhum. Um dos nossos membros das equipas ficou num Tive quarto... Tive a sorte de ficar nesse quarto. Nesse quarto. E não fui eu. E tem um detalhe que é um fotógrafo conhecido, porque ele inclusive fez viagens à Índia, muita história documentada. Jorge do Sobre. Que é apaixonado por Bragança e apaixonado pela Tulipa. Sobretudo pelo 405. Sempre quis dormir naquele quarto, porque a vista era diferente, antes não havia estes prédios aqui, e a senhora pintou-me, não sei se viram, num quadro que está lá pintado, não sei quem foi que ficou nesse quarto. Não vimos ainda, mas vamos encontrar. É, pintou o que via da varanda, eles adoravam aquele quarto, e quando houve uma semana que lhe fizeram um louvor aqui na terra, eu lembrei-me, por que não dar da nossa parte, ele merece ter um espaço dele. Ter um espaço dele. E pronto, fizemos esse quarto e ele ficou todo... Porque aquilo foi assim pensado, foi tão rápido que ele estava cá, tirámos a foto no dia anterior e no dia seguinte estava lá tudo montado. E ele, epá, como é que vocês fizeram isto tão rápido? Mas foi giro. E ele infelizmente nunca mais voltou. Portanto, eu estou muito contente. Ele já estava muito velhinho, eu tenho tido notícias dele porque comunico-me com ele. Ele faz parte aqui da família e a esposa também. E pronto, infelizmente as coisas já não estão tão bem. A ainda, idade não ainda perdoa. Pode dar a volta. A idade não perdoa. Pois, ainda pode querer vir cá uma última vez. Há uma coisa que é certa, deixou uma marca enorme e divulgou o Bragança por todo o lado. Sim, é uma visão diferente e internacional. Ele há 30 anos, mais ou menos, esteve cá, fez um trabalho. E quando voltou, ele foi procurar as pessoas que ainda estavam vivas, fez um estudo. Não é? Histórico e com as tradições da terra, é tão bonito, não é? Fotos tão realistas e tão... A gente olha para a foto e vê o que é que ele quer mostrar ali, tão giro. É engraçado quando as fotos transmitem aquela arte que nós esperamos da pintura, não é? Sem dúvida, e ele consegue fazer isso. Ele era, pronto, um grande profissional. Sim. Pela expressão e tudo, dava para perceber o que é que sentiam as pessoas. É o máximo. Para terminar, porque eu tenho que ir visitar Bragança. Claro. Como é que as pessoas podem marcar e saber mais sobre o hotel? Porque há sempre aqui um espaço para vender e um espaço para... Há uma área comercial também para promover. Pois, então, convido-os a visitar Bragança. Temos imensas coisas para mostrar. Vão ficar... Acho que não, nem vão ter tempo... porque vão ter que ter um programa muitos dias para poder gozá-lo e eu estou aqui disposta para explicar quais são os maiores atrativos. Vão ser muitos, mas vou tentá-los selecionar e sobretudo a nossa gastronomia. Aqui no Tulipa come-se bem, dorme-se melhor e eu acho que vai ser bom vocês visitarem-nos, nós cá estaremos para isso. Não é? Vou ter muito gosto. Fora, sem câmaras, eu vou estar muito mais à vontade. Voltaremos ao Tulipa, até porque vai ser onde descansaremos por estes dias. Mas temos que sair para conhecer estes campos, esta cidade, estes monumentos e esta história. E como conhecer melhor a história do que num carro histórico? Com o Bruno, um apaixonado dos carros, como eu, mas também um brigantino que conhece esta região como poucos. Estamos num dos sítios mais emblemáticos de Bragança, porque acabamos por encontrar o castelo,
a igreja e o Domus, que são três grandes monumentos aqui da região. Sim, é verdade. O castelo é, se calhar, a parte mais importante de Bragança. E depois temos a Domus e a igreja. Há outros monumentos aqui em Bragança também muito importantes, desde a Praça da Sé e vários museus, o Museu Abade da Sala, entre outros. É uma cidade lindíssima, com uma paz interior muito bonita, e é muito giro nós estarmos a passeá-la no 127, porque acabamos por ter um carro com história numa cidade com muita história. São 550 anos. Eu sei que tu não és especialista de história de Bragança, és só habitante, mas são, 550, são mais de 500 anos de história. Sente-se nas ruas que há muita coisa que já aconteceu por aqui, e é um espaço. Como é que é viver aqui? Vivemos sossegados, não há movimento, grandes movimentos, acho que as pessoas gostam. Tu falaste em movimentos e é bom relembrar isso. Tu foste do movimento estudantil, foste das Tunas, foste da Associação Académica, também há a famosa Universidade de Bragança. Como é que a cidade vive com os seus estudantes? Não é universidade, é Politécnico. Sim, sim. Pronto, tem 30 anos. O Politécnico, se calhar, é a entidade mais representativa, ou uma das mais representativas da região, que traz muitos estudantes e tudo o que desenvolve à volta do Politécnico. Penso que quase toda a região vive um pouco também neste intercâmbio com o IPB. Passei alguns anos nas associações, no IPB, nas Tunas, na Associação de Erasmus, fui fundador da Associação de Erasmus, criei uma rádio-escola na altura. Pronto, e nas associações académicas, no resto, sempre. Eu sempre gostei muito. Faz muitos amigos também, sempre, não é? Faz. É o importante das associações é estas ideias de compartilhar e de conhecer novas amizades. O município não se centra no castelo, tem muito mais para ver e tu tens muito mais para mostrar. Vamos ver, vamos por aqui. Fomos nós, entre histórias de carros, do Politécnico, das festas, da comida, da cidade, do castelo, vendo esta terra que não pode deixar de visitar e vir conhecer novos amigos e mais carros. Olha, já estou a gostar. Já estou a gostar. Tem o motor 6 cilindros, 8 cilindros, em linha, parece uma conta para mim, mas gasta 40 ou 100. Num dia bom! Bolas! Tem bateria aqui. Sim, claro. Vai daqui até lá atrás, está tudo em linha. 8 cilindros em linha. Mas é só um somzinho. Põe-se um copo de água ali em cima. E não mexe. Não mexe, nem se sente essas coisas. Doutor Joaquim, nascido e criado na belíssima Bragança, mas estudou em Espanha, viveu em Lisboa, voltou para cá e juntou este mini fantástico museu de paixão pelos automóveis, que não há outra maneira de o dizer. Se eu lhe perguntasse qual é o segredo mais bem guardado de Bragança, podia ser esta garagem cheia de joias automobilísticas? Não, este não é que propriamente seja segredo, porque aqui em Bragança quase toda a gente a conhece. Eu estive durante muitos anos, bastantes anos, de presidente do clube, do Nordeste Automóvel Clube,
Fazíamos muitos passeios dos carros antigos, grande parte desses carros eram os carros que eu facultava a muita gente para levarem e para encher esses passeios, não é? De maneira que grande parte, e fazíamos muitas, algumas voltinhas aqui na cidade, em exposições, portanto a maior parte dos carros são conhecidos, daqui em Bragança são quase todos conhecidos. E já lhe aconteceu, no meu caso, por amigos comuns, vim aqui parar, mas já lhe aconteceu turistas virem cá bater à porta e dizer, eu sei que tem aí uma precisidade, um carro americano, ou um carro alemão, ou um carro sueco, e já lhe aconteceu esse género de turismo de procura? Já me aconteceu várias vezes, porque é natural, pessoas que tenham paixão pelos carros e quando chegam a qualquer terra perguntam, não há por aqui quem tenha carros antigos, aliás, como me acontece a mim, como eu faço quando vou a outras terras, não é? E tem-me aparecido várias pessoas de outros países, de França, de Inglaterra, da Alemanha, que às vezes procuram e aqui vêm, eu faculto sempre, abro a porta, abre-se sempre a toda a gente que queira, claro, visitar e que os queira ver, e há muita gente, de facto, felizmente, que tem uma grande paixão pelos carros antigos, e eu fico, para além de ficar lisonjeado porque gosto de apresentar, que vejam aqui, de facto, estas relíquias, porque isto faz parte de um passado, mas identifica-nos com as épocas também. O sim, próprio, sim. Cada carro tem a sua época. Sim. E nós identificamos. E vê-se detalhes históricos e políticos, às vezes, na presença de design ou de um detalhe, acaba por se ver ali a história colada, sim, não é? O carro, todo o carro faz parte da história de todos os países também. E se eu voltar aqui daqui a uns anos, vamos ter um museu? É possível que este sonho se transforme num museu formal, com um bocadinho da história automotiva? E eu tive essa ilusão e gostaria mesmo que ela se tivesse concretizado. Ainda sugeri essa hipótese ao anterior presidente da Câmara, que ainda ponderou, mas não se encontrou na altura, portanto, espaço adequado e não se chegou a concretizar. Mas ainda é possível. Mas foi de facto uma ideia que tive e era um sonho também que tinha, porque isso partiu também, era a ideia que havia de dois amigos, que fomos muito amigos e infelizmente ele morreu há pouco tempo, que é o presidente, era o presidente do Clube de Salamanca, dos carros antigos, e que disponibilizou toda a sua frota também para fazer um museu, e hoje é um grande museu em Salamanca, o Museu de Carros Antigos em Salamanca, e eu tinha essa mesma pretensão, mas não se chegou a realizar. Doutor Joaquim, apaixonado por Bragança, os melhores sítios para dar uma volta com um destes carros? Onde é que eu tenho que ir? Eu não vou levar nenhum, eu sei que não posso levar nenhum, eu tentava, mas não me deixam. Mas onde é que eu devo de ir para conhecer um bocadinho mais de Bragança e para os meus espectadores conhecerem este fantástico espaço, esta fantástica cidade? Uma vista da cidade, sobretudo da cidade antiga, mas que se visualiza grande parte também da parte moderna da cidade, é a volta, nós chamamos-lhe aqui a volta ao cabeço, que é a volta aqui à estrada de turismo, que começa aqui na Ponte do Fervença e vem entroncar novamente na Ponte do Fervença, na rotunda do Fervença. Tem uma paisagem maravilhosa e dá uma ideia do que era a antiga Bragança e grande parte, portanto, da nova Bragança também. Vamos tirar esta foto, que é para eu sair. Tem que se ver a cor, Catarina. Vai? Puxa a porta, puxa a porta. Gosto muito, muito, muito. Posso sair? Claro. Sou eu. Espera aí. Não, não, não.
Vá. Já sei. Não é aqui. Já sei. Vai, vai. 3, 2, 1, vai. Pensas que eu não sei sair do carro? Gosto. E apesar da oferta do Dr. Joaquim, lá deixei o Porsche para trás, para continuar a visitar Bragança. Jorge? Oh, olá! Meu caro, é o Jorge que me vai explicar como é que se pode manter a boa forma física apesar da gastronomia local, não é? Boa, sim, senhor. E como é que vai fazer isso? Vou convidá-lo a vir ali ao nosso ginásio, JDC Academia. Olha, vamos, mas não me vai converter a nada, que eu, o meu físico não me permite ginasticar demasiado. Paga-lhe um cafezinho, pode ser? Já não é mau. Vamos lá então. Não limite os seus desafios, desafie os seus limites. Exatamente. Então, este é o espaço de que se fala. O sítio onde se pode fazer exercício físico, mesmo quando se vem de férias. Sim, exatamente. Além de todo o espaço exterior que podem encontrar, a zona verde, as ciclovias, aquelas máquinas que o próprio município fornece nesses parques, onde podem também praticar exercício físico, mas se estiver a chover ou se quiserem algo mais personalizado, algo mais acompanhado, nós temos aqui um espaço sempre aberto, trabalhamos até inclusive ao sábado. Ok. E pode-se pedir aulas a bolso, sim, contratar 3 ou 4 dias enquanto estamos cá de férias? Sim, nós temos um pacote mesmo próprio disso, temos aulas a bolso, a pessoa pode comprar aulas a bolso e nós temos depois um cartão que vai descontando as aulas, okay. Mesmo se for uma pessoa que seja frequente a vir cá, por motivos de trabalho ou assim, nós temos esses cartões a bolso, ou que alguém vem de férias, e nós temos casos disso, pessoal que vem todos os anos vem cá de férias e compra aulas a bolso e no ano a seguir chega cá, ainda tenho aqui algumas aulas para gastar. Temos também os serviços de PT, personalizados, com que o cliente, se precisar de algum acompanhamento mais especial, nós também fazemos só a bolso, é só aparecer. Portanto, é relativamente simples. O que é que podemos praticar aqui? Desde 10 modalidades diferentes de aulas. 10 modalidades, vamos lá ver se você acerta. 10 modalidades. Zumba Gold, que é diferente. O que é Zumba Gold? O Zumba Fitness é um modalidade mais para a população em geral. O Zumba Gold é para a população da terceira idade. Ah, ok. É próprio. O Zumba Kids, que é para 3. Depois temos o Treino Funcional. Treino Funcional. É uma aula focada mais nos movimentos funcionais do corpo. Temos o SFX Core. Espera, não, isso é um jogo de computador, não é? Não, o SFX Core é mais focado no core, no nosso centro do corpo. Ok. Depois temos o Jump, que é em cima dos mini trampolins. Ok. Depois temos uma aula de Pump, que trabalha o corpo todo, a mala full body, desde braços, pernas, tudo coreografado com música. Temos o Pilates. É o conhecido, depois temos o Mind. O Mind é uma junção de Pilates, Yoga e Tai Chi. Okay. E tudo ali junto com música. E temos o CrossFit. Eu tinha uma pergunta que é os horários, que é uma pergunta clássica que toda a gente faz. Nós estamos abertos a partir das 7 da manhã. Muitos serviços de PT são feitos logo pela manhã. O pessoal quer treinar antes de ir trabalhar, porque à tarde tem os filhos para ir buscar à escola, à azáfona do final da tarde, já não dá. Então nós estamos a partir das 7 da manhã e finalizamos por volta das 9, 9 e meia da noite. Ok. Tu és um habitante de Bragança, conta-me, onde é que eu tenho que ir e onde é que eu não posso deixar de ir nesta fantástica cidade? Comer. A gastronomia é importante. E depois passear aí pelo nosso montezinho, que é fantástico e tem muita cultura, os museus, a zona histórica, o castelo, um dos mais bem conservados da Península Ibérica. E comida, a gastronomia que é fantástica. Não pode ir embora sem comer tudo o que há para comer aqui. Vou seguir esse conselho. Gosto mais desse do que de vir cá ao ginásio. Convido os nossos espectadores a conhecer Bragança e a vir à JDC Academia. Então vá, toda a gente que quiser conhecer o interior de Portugal, mesmo cá na Pontinha, Bragança é uma magnífica cidade com muitas zonas verdes para explorar, muita montanha e muito exercício físico aqui na JDC Academia. Apareçam! Depois de ver tanto exercício e com o cair da noite, chegou a altura de mais uma experiência gastronómica. E nada como voltar ao castelo para visitar o meu amigo Luís Portugal e a sua tasca do Zé Tuga.
quanto tempo é que estamos aqui? Este espaço é relativamente recente. Este espaço é relativamente recente, sim. Estamos aqui há algumas horas. Sim. Mas estamos aqui em permanência há 6 anos. 6 anos. Abrimos a Tasca Desertiva dia 1 de Abril. Menino, até anos. Parece que é mentira. Sim, porque toda a gente dizia que era mentira. E não foi uma data ao calha. Foi aquela que foi possível. E estamos aqui há 6 anos, dentro desta pequena vila fantástica, encantada por pedras e montanhas à volta toda, e que estamos aqui muito felizes. Mas foi uma revolução, tu tens noção que foi uma revolução trazeres uma cozinha moderna, com cuidado de empratamento, apesar de seres acusado de prato cheio para a tua liga, para a liga de Bragança era prato muito vazio, apesar de não o ser, mas eu sei que não o é, mas foi uma revolução para esta terra. Eu acho que a minha vida é feita de revoluções, portanto, aí não me escandaliza nada. Mas o Transmontano é um povo de muito bom gosto gastronómico, sabe o que é bom. Ao saber o que é bom, aquilo que temos que fazer é fazer viagens. Foi sempre o meu princípio, fazer viagens gastronómicas, e para atingir o auge, que era o orgasmo gastronómico. E quando nós conseguimos atingir esse auge numa viagem, é a nossa satisfação, é como em tudo. Sim. Nós tivemos uma experiência aqui hoje que eu acho que é repetível, não é? Há experiências que são irrepetíveis. E eu acho que esta experiência que nós tivemos, eu imagino que tu faças com praticamente toda a gente, que é a apresentação, porque sei que tens prazer nisso, de apresentares o prato, explicá-lo, contar a sua história, as suas origens, ter a tua brincadeira, o teu, eu diria que é quase um mise en place do entretenimento que é a refeição. Tu tens prazer nisso e fazes isso habitualmente. Eu entendo que uma refeição não é o ato só de comermos. Claro, é uma experiência. Temos que comer muito bem, temos que fazer uma viagem, temos que, acima de tudo, perceber a viagem, como em tudo na vida, claro. Nós temos que perceber a vida, perceber a viagem, e depois de percebermos a viagem, temos que ter uma relação simpática com a viagem, temos que ter momentos no meio da viagem mais controversos, acima de tudo, temos é que fazer uma viagem feliz, e é aquilo que eu quero, é fazer clientes felizes. Sim. Conta-me um bocadinho da refeição que nós tivemos o prazer de experienciar. Tu começas com entradas, tudo desconstruído. Consegue-se quase experimentar Bragança ao longo de uma hora e meia de refeição, porque tu vais desde os sabores do folar, passas pelos azeites, pelas manteigas, homenageias toda esta cultura gastronómica em micro-experiências prolongadas. Se calhar queres-me tratar mal depois desta minha análise. Não, de todo. Mas acho que é um bocadinho uma viagem pelos sabores de tudo o que por aqui se faz, não é? De todo. Eu, quando soube que vinham de Lisboa, tentei fazer uma viagem transmontana. A minha cozinha não é uma cozinha transmontana, é uma cozinha de autor, mas é uma cozinha que valoriza os produtos de qualidade. Vai buscar produtos aos Açores, ao Algarve, ao Alentejo, às Beiras, atrás dos montes. Portanto, acima de tudo, assumindo muito os produtos nacionais, porque de facto nós temos do melhor que há no mundo. Percebê-los, recriá-los e dá-lhe uma roupagem diferente, isso para mim é encantador. Eu começo sempre, quando penso um prato, começo a pensar no produtor, no distribuidor e no prato. Portanto, temos que falar em cadeia. E até neste tempo, nesta altura que nós atravessamos desta pandemia, acho que temos que pensar muito em cadeia. E ao pensarmos em cadeia, temos que levar a cadeia direita. Imagine, para dar um exemplo, comemos uma trufa de Botelho e Casulas, uma coisa que se come em Trás-os-Montes, numa época específica, num curto período de tempo. E quando eu olho para a semi-indústria do fumeiro, digo assim, então e eles depois o resto do ano não podem vender este produto? E tentar criar, com o mesmo sabor, há uma coisa na minha cozinha que eu não abdico. O meu prato tem que ter sabor e tem que ser
de leitura fácil. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que o cabrito tem que saber a cabrito, as gambas têm que saber as gambas, as batatas têm que saber a batatas. E há uma preocupação muito grande da minha parte e da parte da minha equipa, que é o nosso planeta. E quando estamos a olhar para o nosso planeta, temos que pensar no desperdício. E temos que pensar naquilo que também que nos faz bem e que nos faz menos bem. E, portanto, nós trabalhamos cascas, trabalhamos espinhas, trabalhamos ossos. Daí aquela questão do pão, de 3 ou 4 tipos de pão num único prato também. Sim, não pode haver desperdício. Estás-me a querer falar da nossa folha de pão. A nossa folha de pão é pão que sobra e que nós fazemos uma folha bem crocante. Adoramos os crocantes e que também pomos juntamente com o nosso pão feito no dia, com o nosso folar, com o nosso pão de brasa, ou com o nosso pão de arroz. E essa sustentabilidade, que a dada altura chegámos a tentar até combinar, conhecer o outro lado deste restaurante, que é ir à pesca, ver a apanha das batatas, e eu sei que tu tens esse prazer de acompanhar todo o processo. E falávamos durante a refeição da sustentabilidade, ainda agora estávamos a falar dela. Achas que tem a ver também com a tua vivência neste ecossistema tão verde, tão cheio de água, tão cheio de produtos de qualidade? Esse lado é o Luís a colocar a sua vivência de Bragança e a tentar preservar esta história, estes sabores, estes conhecimentos? Eu tive uma vantagem muito grande. Deixa-me só ir atrás. Achas que conseguias ser jornalista sem fazer jornalismo? Uma coisa esquisita. É estranho. Eu comecei primeiro pelo produto e depois vim para a cozinha. Percebi o produto, valorizei o produto, valorizo muito as pessoas. Quando eu vejo fazer cuscos transmontanos, de que fui eu que os pus outra vez na alta cozinha, e quando vejo que aquelas senhoras estão ali dedicadas à causa durante horas e horas de forma minuciosa a trabalhar aquilo com tanto carinho, quando vejo um agricultor aqui, que, ou seja, Trás-os-Montes não tem uma agricultura de assim muito rápida, tem uma agricultura de carinho, até porque a própria natureza nos deixa ter uma agricultura muito rápida, que estão a trabalhar a batata durante 6 meses ou 7 meses para poder colher, que trabalham um castanheiro um ano inteiro para poder colher durante 15 dias, quando vejo toda essa dedicação, eu tenho que, acima de tudo, respeitar o produto. E ao respeitar o produto é trabalhá-lo da forma mais humana, mais sentida. Um prato tem que ter uma história. Um prato tem que ter um sentido. Porque senão estamos num sítio qualquer e não estamos a fazer uma viagem e eu quero fazer viagens gastronómicas. Como é que pode uma vitela mirandesa, que é uma raça autóctone, ser criada durante 6 ou 7 meses nas nossas montanhas, ir para certificação com 120, 130, 140 quilos e demorar 6 meses a fazer, e a mesma vitela noutra região do país, nos mesmos 6 meses, pesar 400 quilos. Ou seja, o agricultor transmontano está a ser prejudicado em termos de valor? Não, nós temos que pôr valor acima disso. E temos que o respeitar acima de tudo. E se nós respeitarmos, respeitamos a nossa identidade. Eu sou um apaixonado por Trás-os-Montes. Sou um apaixonado por Portugal, pelos produtos transmontanos. E eu, em cada cantinho de Portugal, descubro um produto diferente, valorizo, respeito e quero tê-lo à mesa para fazer a delícia dos meus clientes. E foi uma delícia, esta refeição foi uma delícia. Dito isto, se vier a Bragança, não perca a oportunidade de passar por aqui pelo Zé Tuga. E o Luís vai-lhe fazer um convite, eu nem lhe vou dizer qual é que é a câmara, porque é que tem o LED aceso, e ele vai convidá-lo a vir cá experimentar estes e outros muitos pratos, porque eu sei que a ementa vai variando também fruto dos produtos da época. Podias falar disso, sim, um bocadinho, são antes de terminares. Então, vamos falar sim, sobre isso. A sazonalidade dos produtos é uma coisa extremamente importante. Nós temos que os aproveitar enquanto eles estão, e aquilo que eu faço à revelia da tudo aquilo que é a escola de cozinha e tudo aquilo que os livros dizem é ter um menu de inspiração. Sabes o que é que isso quer dizer? Aquilo dia... que te aconteceu hoje, comeres aquilo que me apetece. Sim. É para mim. Respeitando as alergias, respeitando bem. Os elementos que as pessoas gostam ou não, mas respeitando acima de tudo aquilo que, há,
que a natureza nos dá naquele dia. E a minha inspiração, quando venho para o castelo, para o meu reinado, está mais... está de chuva, apetece-me um prato mais de conforto, está mais de sol, apetece-me ir mais ao mar ou ao rio, ou às ervas. E acho que isso é muito importante. E se pensarmos assim, levamos uma linha direita. Sabes que isso está-me a levar a um outro tema, e as conversas são como as cerejas. Está-me a levar a outro tema, que é... Sabes, temos da melhor cereja do mundo aqui, a Alfândega da Fé. É... eu depois explico-te isso. Depois falamos sobre isso. Mas dito isto, acho surpreendente esse lado, porque... uma coisa que eu descobri em Bragança é que a experiência que eu tenho em janeiro é diferente da experiência que eu terei em fevereiro, ou em março, ou em abril, porque há coisas a acontecer ao longo, também fruto desta natureza viva de que o concelho tem. Falaram-me em, se vieres no inverno vais ter neve no Parque Natural, se vieres em outubro, penso eu, tens a brama dos tais veados que falavas que tem que se experimentar. Se vieres noutra altura tens festivais de música, festivais de teatro, festivais disto. Deixa-me meter contigo, porque és de Lisboa. Mas não tenhas isso contra mim. Só quase em Lisboa é que se anda de t-shirt quase o ano todo. Porque aqui andamos de t-shirt, andamos de meia acabada, andamos de capote, de samarra e com muitos agasalhos. Portanto, ou seja, o ciclo do ano tem que fazer a nossa tendência gastronómica. E acho que isso é uma experiência fantástica. E aqui, na Tática do Zé Tuga, levas uma garantia. Nunca comes o mesmo prato, porque a minha inspiração nunca é a mesma, porque a inspiração da minha equipa nunca é a mesma. E mesmo com o mesmo elemento, com a mesma proteína, garantidamente que o prato não é o mesmo, porque não pode ser. Porque eu estou mais bem-humorado, menos bem-humorado, ou seja, a cozinha não pode ser química, porque senão isto perde a graça toda. Não há uma fórmula matemática. Não pode haver. Então, acompanha o Luís nas redes sociais, ele está no Instagram, no YouTube, a Tasca do Zé Tuga também está no Instagram. Facebook, Instagram... Essas coisas todas. Pode saber e pode tentar marcar a refeição para garantir que tem lugar, porque também o número, o espaço é limitado, mesmo sem pandemia, o espaço é limitado. E agora o Luís, o grande profissional de televisão, vai convidar-vos a vir a Bragança e ao Zé Tuga. É aquilo que eu repito constantemente, é bem-vindos à Tasca de Zé Tuga, é um prazer receber-vos, a casa é vossa, e aqui, acima de tudo, temos que estar felizes, estar contentes, e se não estivermos muito bem dispostos, não marquem para esse dia. Façam-me o favor. Um brinde a vós. Nós ficamos a brindar e a continuar a conversar. Vocês esperem, porque voltamos já a seguir com mais Bragança. Terminar desta magnífica refeição, termina também este Viagens por Portugal, com a certeza de que voltaremos com mais viagens para fazer consigo na próxima semana. Até lá! E vamos continuar por Bragança.